Bom dia, bom dia, bom dia. É uma tarefa útil, ótima para nós. Quatro grandes. Jacir, Marinho, Daniel e o Zinho, vocês estão todos de parabéns. Além dos sete, ficou a mão. É difícil, é muito difícil, tá difícil. Mas felizmente só pode um só. Nós tentamos unir tudo. Vai pra cá, vai pra lá. Só pode um. Difícil, difícil, difícil. Mas vamos deixar pro Serginho, que o Serginho resolve. E nosso agradecimento pela obra-prima que vocês fizeram. Ah, nós estamos agradecidos mesmo. É uma coisa difícil, ótima para nós. Faz tempo que nós não temos assim, como dizer, escolher como, escolher quem. Deixa os olhos para qualquer um que vai, qualquer um dos quatro. Mas infelizmente só pode um. E esse um tem que ser o hino da estrada. Nós só agradecemos Jacir, só agradecemos o Marinho, só agradecemos o Wilson, só agradecemos o Daniel. Tá? Que para o ano de 2019, 20, que seja assim também. Nós só, a estrada só agradece, agradece, de coração. A família está se agradece de coração. A Estácio de Sá vai brigar para voltar pro especial!